Perfeito. Então vamos lá. Então, bom dia. Bom dia a todos, né? De maneira oficial, vamos falar assim. Então vamos começar nossa aula revisando o que nós discutimos na aula passada. Então, na aula passada, nós estávamos falando sobre o patrimônio. Que é o patrimônio, né? Conjunto de bens, direitos e obrigações. Discutimos sobre o que são os bens. Aí me deu branco, eu não lembro o que é um bem. Qual a característica de um bem mesmo? Oi, vocês estão aí? Estamos sim, professor. Mas acho que deu branco também. Deu branco também? Então tá. Estão em nossa posse. Isso é uma das principais características do bem, né? Então, bens são coisas capazes de satisfazer a necessidade humana. Então, eles têm que ter uma determinada utilidade e têm que ser possíveis de mensuração econômica, dar valor a eles, né? Então, como principal maneira da gente fazer essa classificação, são essas coisas que estão sobre a propriedade e posse da empresa, né? Então, a posse é importante. E a gente pode classificar esses dois itens entre materiais, então, todos aqueles bens que são tangíveis, palpáveis, né? E os bens imateriais, aqueles que a gente não tem a possibilidade de palpar eles, então eles não têm um corpo físico propriamente dito. Então, um exemplo até que a gente falou na aula passada é uma marca. A marca Coca-Cola é a figura de um bem intangível ou imaterial, né? Esse era o primeiro elemento do patrimônio. O segundo elemento? Bom dia, Lucas. Segundo elemento eram os direitos. Então, são valores que a empresa tem que estão sobre posse de terceiros, né? Então, algo que seja de propriedade da empresa, mas a posse está em terceiros. Até uma maneira bem visível, eu acabo utilizando a figura do caixa e de uma conta corrente em banco. O caixa é o dinheiro que está sobre propriedade e posse da empresa. Então, ele vai ser um bem. Já a conta corrente no banco, ele vai ser propriedade da empresa, mas a posse vai estar com o banco. Então, a gente tem esse bem, mas ele está sobre a propriedade. A propriedade não, a posse desse terceiro, né? Então, a gente pode falar de duplicato a receber, contas a receber, aluguel a receber. Em geral, a gente tem a figura do a receber no nome. Então, esses são os dois primeiros elementos do patrimônio. E dentro da forma como se expressa o patrimônio, que é a figura gráfica do T, eles ficam alocados do lado esquerdo. Certo? O último elemento que a gente encontra são as obrigações. Então, são os valores que a empresa tem a pagar com terceiros. Aí a gente tem obrigações com terceiros. A gente pode exemplificar salários a pagar, um valor para pagamento a terceiros, empréstimos bancários, duplicatas a pagar. Então, impostos a pagar ou a recolher, a gente tem a figura dessas obrigações com terceiros. E o último elemento, na verdade, é uma obrigação, mas a gente distinguindo entre próprios e terceiros, a gente tem a obrigação própria, que são as obrigações com o sócio, que são aqueles valores que o sócio coloca na empresa
para o seu funcionamento e que eles tenham o direito de retirar quando se encerra a sociedade ou quando o próprio sócio sai da sociedade. Ele vai conseguir, vai ter esse dinheiro para ser reavido. Tranquilo, deu mais ou menos para lembrar? Então, lembrando como que a gente. Deixa eu colocar na apresentação, para lembrar como que a gente faz a apresentação gráfica, né? Estamos aqui com o elemento gráfico que representa o patrimônio. Então, a gente sempre vai apresentar ele nessa figura do T, fazendo essa divisão. Bens e direitos figurando como um ativo, como o ativo, e as obrigações. Aí, aqui com terceiros, tá? Figurando o passivo. Então, ela vai representar a figura do patrimônio da empresa. Mais para frente, a gente vai ver a demonstração que a gente elabora para explicar ou para apresentar o patrimônio de uma empresa a outras pessoas. Vocês vão ver que o nome é balanço patrimonial. O que a figura da balança representa? Pensem na figura da balança no modo mais antigo, no modo mais peculiar de uma balança. Já pensaram? Como que figura a balança, o equilíbrio, exatamente. Então a gente sempre vai ter o equilíbrio entre esses dois elementos, o ativo e o passivo. Por isso, daí a gente denomina o balanço como a demonstração do patrimônio como balanço patrimonial. Aí a gente falou sobre a apresentação dos aspectos qualitativos, né, que é a descrição dos elementos, como é que eles podem ser classificados ou exemplificados, e a quantitativo, que é a descrição dos valores, é dar avaliação econômica para esses bens direitos e para as obrigações. Então, isso foi o que a gente viu até a aula passada. E quando a gente pensa no balanço, a gente vai figurar com esse item, situação líquida, que também pode ser chamado daí como patrimônio líquido, que é o valor do sócio. Quanto o sócio teria direito de receber dessa sociedade? Então, supondo que essa empresa resolvesse fechar hoje. Se a gente utilizasse todos os bens e direitos para fazer o pagamento dessas obrigações, eu ia conseguir fazer todos os pagamentos e ainda sobraria 70 para pagar os sócios. É isso mesmo? Confere? Não? Se eu somar aqui 30 mais 20 mais 50 dá 100, mais 40 mais 10 dá os 150. E se eu diminuir desse 150, 35 mais 15, então vou diminuir 50, 150 menos 50, 100, menos 30,
Vai sobrar então para o sócio 70. O patrimônio líquido dessa empresa então é representado por 70. Então, esse valor de patrimônio líquido, o resultado dele é conhecido ou chamado por situação líquida. E a gente encontra algumas representações dessa situação líquida. Então, a gente utiliza para representar a situação líquida esse elemento, ou essa equação, a gente denomina ela de equação fundamental da contabilidade, que é os bens mais direitos menos as obrigações, resulta na situação líquida. Também é mais comum a gente encontrar dessa forma. Ativo. Opa, não é mais. Cadê minha borracha? Aí, cadê minha caneta? Ativo menos passivo resulta no patrimônio líquido. Nos livros, a gente tem muito mais facilidade de encontrar essa equação desse modo. Mas a gente também pode representar como bens mais direitos. Então, aqui, pela segregação, a gente tem o ativo, né? Menos as obrigações, que a gente tem o elemento do passivo, vai resultar na situação líquida, que daí a gente tem a figura do patrimônio líquido. Então, nada mais é do que fazer essa subtração. Bens e direitos, o ativo menos, então aqui seria um desenho de menos, as obrigações. A gente vai resultar na figura do PL. Dúvidas, perguntas, questões? Não, professor, por enquanto tá tranquilo. Tranquilo? Então tá. Eu tô rabiscando bem mais, né? E essas situações, elas podem representar, ou a gente pode encontrar até cinco situações, cinco resultados no cálculo dessa equação. E a gente costuma denominar cada uma dessas situações. Então, a primeira é o caso até mais comum de ser encontrado, e são empresas que estão com resultados positivos, estão bem, vamos falar assim, que vai ser a figura do ativo sendo maior que o passivo. A gente encontra a situação líquida positiva, também denominada de superavitária. Superavitária vem do superávit, né? Que é o resultado com sobra de recurso. Então, o bens mais direitos sendo maior que as obrigações, a gente vai encontrar a situação líquida positiva. Então, esse exemplo aqui, a gente teria uma situação líquida positiva ou superavitária. Segundo caso, esse é o mais preocupante no dia a dia das empresas. Digamos assim, as empresas que estão em processo de falência ou que estão caminhando para um processo de falência vão encontrar essa situação líquida.
Qual que é? Então, a segunda é quando o ativo é menor que o passivo. Essa a gente pode dar três possíveis nomes. Então, o ativo sendo menor que o passivo é a situação líquida negativa ou situação deficitária e também é costumeiro a gente encontrar o pessoal chamando de passivo a descoberto. Nossa, que nome estranho, né? Passivo a descoberto. O que será que quer dizer passivo a descoberto? Esse nome o pessoal adora pôr em concurso, tá? Se tiver questão de situação patrimonial, a chance deles cobrarem passivo a descoberto é muito grande. O que vocês conseguem imaginar por esse nome? Por que passivo a descoberto? Então, para o passivo ser maior que o ativo, seria um exemplo onde, se a gente utilizasse todos os bens e direitos para pagamento das obrigações, a gente não conseguiria pagar ele por inteiro. Então, a situação líquida, ela seria negativa. Sinal que a empresa, nem vendendo tudo o que ela tem, ela consegue pagar suas dívidas. Vai ficar faltando. O que isso representa? Até a possibilidade do sócio ter que arcar com recursos para esses pagamentos. Aí por isso tem uma série de regras no direito sobre a obrigação do sócio com a empresa. Então, a figura do passivo é descoberto, a gente vai ter a figura do patrimônio líquido negativo. Tranquilo? Então, gravem esse nome, passivo descoberto. Ele é uma coisa assim que o pessoal adora cobrar em concurso. Terceira. Daqui para baixo, tá? São situações mais raras da gente encontrar no dia a dia. Mas podem acontecer, não é impossível. Opa. A terceira é quando a gente encontra exatamente o ativo sendo igual ao passivo. Ativo sendo igual ao passivo, a gente encontra a situação nula. Seria a exemplificação do meus bens e direitos pagam exatamente o valor que eu tenho de obrigações. Então, na situação líquida, a gente não tem nada. O sócio, digamos, fechou a empresa hoje, ele vai sair sem nada, não recebe nada, mas também não deve nada. Mas essa situação é mais difícil de ser encontrada no dia a dia. A quarta situação é quando a gente só tem figuras no ativo, não existem obrigações com terceiros. Então, quando não há obrigações, existindo apenas bens e direitos. Ela não tem um nome propriamente dito. E também é extremamente raro da gente encontrar. É mais raro do que a situação nula. E a última é quando a situação líquida é formada somente do valor do passivo. A empresa só tem obrigações, não tem mais bens e direitos. Também outra situação líquida extremamente rara. Então aqui seria a forma
que a gente pode apresentar graficamente essas situações. Então, a primeira, o ativo maior que o passivo, como é que a gente chama? Então, a situação líquida maior do que zero, qual o nome? Tem nome? Não tem nome? Situação positiva, isso mesmo, Sabrina. Ou também superavitária. A segunda é quando o ativo é menor do que o passivo. Então, a situação líquida é negativa. A situação líquida negativa pode levar a qual outro nome mesmo? Deficitário ou passivo a descoberto? Perfeito, Sabrina. Essas mesmo. Então, são as outras possibilidades. Gravem bem a passiva descoberta, que essa o pessoal adora pedir. A terceira vai ser quando o ativo é exatamente igual ao passivo. Temos a situação líquida nula. E a terceira é quando a situação líquida é representada. A quarta, né? Desculpa. É quando a situação líquida é representada pelos valores do ativo. E a quinta é quando ela é apresentada apenas pelos valores do passivo. Essas duas são mais raras de acontecer. A terceira é mais rara, mas não tão rara quanto a quarta e a quinta. E a primeira e a segunda é o que a gente mais encontra no dia a dia. Então, colocando valores, a primeira situação, a gente faria o cálculo como? Já esqueci da fórmula. Bens mais direito menos obrigações. Então, Isso. 90 mais 60. Isso? Opa, eu digitei errado ainda. Isso. Então aqui a gente tem 150 menos 90. Ó, considere um 6 aqui, tá? Vocês não viram que tá digitado errado. Então, 150 menos 90, situação líquida positiva, em qual valor? 60. Segundo exemplo, situação líquida negativa, a gente vai somar 90 mais 60, 150, menos 170. Então, se a gente vendesse todos os bens, recebesse todos os direitos, a gente não conseguiria pagar toda a nossa dívida, ficaria faltando 20. Então, existe a possibilidade aqui do sócio ter que arcar com 20 em caso da empresa entrar em falência. Aí, o terceiro, bens e direitos exatamente iguais, 90 mais 60, 150, menos 150, situação líquida, zero. Aí o quarto caso, a situação líquida igual ao ativo. Então, a gente acaba não tendo a figura das obrigações. Tudo que a gente tiver de bens e direitos vai resultar no valor que o sócio teria para receber. E o último caso, a gente não tem a figura de ativo. Então, tudo que a gente tem de dívida seria o que sobraria para o sócio. Esse cenário seria bem trágico para pensar como empresário, né? Vocês já pensaram? Vocês só sobrarem com as dívidas do negócio? Que trágico.
Mas infelizmente acontece. Não exatamente nessa formatação, né? Mas nesse caso aqui, esse é o exemplo de quando sobra dívida para o sócio. Então aqui a gente destaca a figura do patrimônio líquido. Então, sendo o mesmo que a situação líquida. A própria Lei 6.404, no artigo 178, estabelece como a gente elenca a figura do balanço patrimonial ou dos elementos do patrimônio. E a gente divide o ativo entre circulante e não circulante. Por enquanto, a gente só vai frisar a figura do ativo. Só vai usar o termo ativo ainda. E no passivo, a gente também teria essa segregação do passivo circulante e não circulante, formando o passivo, mais o patrimônio líquido. Então, falando do balanço patrimonial, como é que a gente representaria? O ativo, do outro lado, o passivo, mais o patrimônio líquido, que representa nada mais é do que o mesmo que a situação líquida. Tranquilo? Dúvidas, perguntas, questões? Moleza a contabilidade, né, gente? Quando meu primeiro professor de contabilidade falava isso, eu não acreditava. Contabilidade é muito fácil, gente, muito tranquilo. Aqui a gente até já comentou um pouco, né? Falando de origem e aplicação, a gente divide o elemento do patrimônio também como origem e aplicação de recurso. Então, a empresa, tudo que ela tem, ela acaba se originando. Então, aqui, vamos colocar um OR. Porque escrever origem vai ficar muito complicado com o mouse. A origem vai ser sempre ou com uma dívida com o sócio ou com uma dívida com terceiros. Alguém tem que sempre colocar o recurso na empresa para que ela possa funcionar. E essa origem sempre vai ter uma aplicação no lado dos ativos, então no lado do bem e do direito. Então, quando o sócio vai abrir empresa, ele abre com um determinado montante de recurso, né? A gente vai ter uma origem representada lá do lado do passivo mais PL. Então, a origem nada mais é do que a representação de passivo mais PL. Então, o sócio colocou dinheiro na empresa. Ela vai ter a aplicação em algum bem ou direito. Então, aqui a gente tem a aplicação no ativo. Há um exemplo. Então, vamos supor que vocês estão abrindo a empresa de vocês e colocam o recurso em dinheiro. Vocês vão ter um PL representando a dívida com o sócio. E a aplicação, como vai ser em dinheiro, vai estar figurando lá no caixa da empresa. Aí, daí, começou o funcionamento da empresa, vocês compram mercadoria a prazo. Vocês passam a ter uma dívida com alguém e uma aplicação em outro bem, que são os estoques. Então, a mutação do patrimônio sempre vai ocorrer dessa forma, movimentando as origens e as aplicações. A gente sempre vai ter um contrapeso entre as duas.
Até por isso que daí a gente acaba encontrando o elemento do balanço. Aquela figurinha do balanço tradicional, né? Dois pesos. Se a gente coloca, ó, um quadradinho aqui e o mesmo quadradinho aqui, a gente vai sempre ficar no equilíbrio, né? Mesma coisa vai representar no patrimônio da empresa. Se a gente coloca R$ 100 de dívida, ela vai ter alguma aplicação. Vou sempre equilibrando os dois. Então a gente sempre vai ter as origens sendo representadas iguais às aplicações. Tranquilo? Isso aqui é importante, caso vocês tenham dúvida, vão me interrompendo, vão perguntando, para não ficar pendente, tá? São elementos que vocês vão ter que usar mais tarde. Então, aqui só um gráfico dessa representação. A gente pode pegar recurso ou captar recurso de várias entidades. Dos proprietários, fornecedores, governo, banco, financeira, que vão ingressar como um recurso na empresa, vão ficar como uma obrigações, tanto quanto terceiro, quanto com obrigação própria. E essas aplicações serão canalizadas, vão ser utilizadas, vão ser aplicadas, né, em ativos. Então a gente pode movimentar, colocar dinheiro no caixa, comprar estoque, investir em máquina, em imóvel, elementos compostos que compõem, né, a figura do ativo. Então a gente sempre tem essa formatação na movimentação patrimonial de uma empresa. A gente sempre vai ter esse dualismo, uma operação, uma movimentação dentro de uma empresa, a gente vai ter essa segregação de origem e aplicação. Então a gente sempre vai ter a formatação de uma origem de recurso e uma aplicação de um recurso. A gente faz uma compra, tem a origem, tem a aplicação. Faz uma venda, tem origem, tem aplicação. Faz um pagamento, tem origem, tem aplicação. Por isso, o balanço ele sempre vai ser perfeitamente equilibrado. O que que isso representa? Sempre o ativo vai ter que representar o mesmo valor do passivo mais patrimônio líquido. Sempre, sempre. Ah, não apresentou, professor. Tá errado. Vocês já devem ter visto muito memes, né? De gente ficando hiper mega feliz de quando fecha o balanço. Já viram alguma coisa assim? Vira e mexe, eu vejo no Facebook. Já. É esse o trabalho. O primeiro balanço que a gente fecha é uma coisa realmente muito boa. A gente vai fazer o registro de todas as operações de uma empresa e no final o balanço vai ter que representar esse equilíbrio entre as origens e as aplicações. Claro, entre essas origens e aplicações, a gente tem ferramentas para fazer todo esse controle. Para fazer com que a gente evite errar. Então, um exemplo: estamos na nossa empresa, felizes da vida, compramos um carro à vista por 10 mil reais. À vista, então eu vou ter que fazer, vou ter que buscar a origem de um recurso.
no à vista, a origem do recurso vai ser o próprio bem que a gente tem. A gente vai diminuir um bem nosso. Vou tirar o dinheiro do caixa. E vou fazer a aplicação em um veículo. Certo? Vamos exemplificar. Estou abrindo o Excel. Então, estamos lá com o nosso balanço. E a gente sempre faz essa representação na forma de um T. Opa, não era assim, peraí. Vai ter lá. Estivesse abrindo a nossa empresa. Então, um movimento antes desse aqui. Então, abrimos nossa empresa e quanto vocês querem colocar de dinheiro nela? Ou ninguém quer colocar dinheiro na empresa? Tem que colocar dinheiro na nossa empresa? Só dizer um valor, gente. 100 mil, tá bom? Vamos 100 mil. Qual a origem desse recurso? Qual a origem? Não é o dinheiro do sócio? Não é o nosso Sim. dinheiro? Então a gente coloca aqui. Patrimônio líquido, 100 mil. E aonde a gente pode aplicar esse dinheiro? Vamos supor que essa abertura da empresa com depósito em conta corrente. Ninguém vai deixar 100 mil no caixa, né? Fica perigoso. A gente vai aplicar no banco. Aqui embaixo a gente faz um total. Esse tá certo. Fazer uma soma. Nosso primeiro movimento contábil da nossa empresa, abrimos ela. Temos nossas aplicações, temos as nossas origens. E qual a situação patrimonial dela? Lembrando a situação patrimonial, a gente tem essas cinco, né? Essas cinco situações. Temos um valor de ativo e só temos o patrimônio líquido, não temos nenhuma conta de obrigação com terceiro. Então a gente teria a
quarta situação líquida. Representa o patrimônio líquido é igual o ativo. Vou copiar aqui. E a gente teve nossa segunda movimentação, que é o quê? Aquela compra. Então a gente está feliz, nossa empresa está começando a funcionar, compramos um veículo para utilizar no negócio. 10 mil. Como que a gente vai fazer essa movimentação? A gente vai representar alguma dívida aqui? Não. Não, por quê? A gente está pagando à vista, né? Então, Sim. esse 100 mil, se a gente tirar 10 para pagamento, vai sobrar quanto? 90 mil. Mas esse recurso que a gente está utilizando foi aplicado em algum lugar? Ainda não. Não, mas a gente comprou um veículo. A Mas gente não está comprando um bem? sim, isso sim. Então a gente pode representar o bem. Veículo. Meu. Mudou a composição do nosso patrimônio? A gente tinha 100 mil só de dinheiro no banco. Agora a gente passou a ter tanto um direito quanto um bem, né? Mas ainda assim a gente continua nessa situação líquida. A gente não tem um passivo. Então, todo o fato contábil que a gente vai gerando na empresa vai fazendo essa mutação do patrimônio através de origens e através de aplicações. Então, agora a gente percebeu que precisa de mais um carro. Mas agora a gente conseguiu negociar e não vai pagar tudo à vista. 50% à vista e outro 50% a prazo, com uma nota promissória. Então, ela vence em 30 do 3x1, 5 mil reais, nota promissória de 10 do 1 de fulano de tal. Então, temos uma dívida agora. Como que ficaria representado essa movimentação? Esse terceiro fato. Quais são as origens do nosso recurso ou dessa operação financeira? Uma parte de dinheiro da própria empresa e uma parte com a dívida, né? Então a gente teria 5 mil saindo do nosso banco e a gente teria a nota. Só de pagar de 5 mil. E aonde a gente vai apresentar a aplicação desse recurso? Em mais um veículo para a empresa, não é? A gente tinha um veículo de 10, compramos mais um. Então, quanto que fica os nossos veículos? 20. Movimentamos as origens e também fizemos as devidas aplicações. O balanço continua em equilíbrio? Sim. Sim. Não. 5%.
5 mil no ativo É. e 105 mil no passivo mais PL. Agora, qual que é a situação líquida desse exemplo? Vou deixar vocês calcularem. Professor, seria o negativo? Negativo? Aham. Por quê? Porque se o total ali em cima tinha dado 100 mil, aí depois deu 105 mil, falta 5 mil, não? Não. Tem que usar a fórmula. O ideal é sempre a gente pensar na fórmula. Fórmula a gente vai poder representar como ativo menos passivo igual a PL ou bens mais direitos menos obrigações igual a PL. Se a gente pensar em bens mais direitos, quanto que a gente tem? 35 mil mais 20. Isso? Sim. Menos nossa obrigação aqui é de 5 mil. Resultado disso vai trazer o nosso nossa situação líquida. Então ela fica positiva. Fica positiva em 100 mil, que é exatamente o valor que a gente tem no patrimônio líquido. Fica É igual. assim. Oi? Diga, Lucas. Ela fica igual daí, no caso. Fica igual. Se vocês calcularem a situação líquida e ela ficar diferente do patrimônio líquido, é porque tem algum errinho no cálculo. Sempre vai ter que ter essa apresentação igual. Agora, qual delas a gente está falando aqui? Da primeira, não é? Da primeira, situação líquida positiva. Então, se a empresa fechasse hoje, a gente pegasse nossos veículos e o dinheiro do banco, pagasse a nossa dívida, sobra ainda 100 mil para os sócios. Menos mal, né? Fechasse, a gente ainda ia sair com o nosso dinheiro. Então, sempre quando a gente tem essas movimentações, a gente vai ter tanto a movimentação em uma origem quanto em uma aplicação. Não tem como fugir disso na contabilidade. E agora a gente vai pagar nossa dívida. Só que pagando com juros de 500. Como que acontece essa movimentação? A nossa origem vai ser a saída do dinheiro do banco, né? Para que a gente possa fazer o pagamento. E a nossa aplicação vai ser no pagamento da dívida com juros. Então, como é que isso ficaria representado? Vou pagar 8.500. Vai sair, então 8.500 não, 5.500. Vai ficaremos no banco com 79.500. Isso? Tinha 85, paguei 5.500, vai me sobrar 79.500. A nota promissória, qual o reflexo nela? A gente devia 5 mil, a gente vai fazer o pagamento, ela vai ficar com
Zero. Porém, a gente pagou um juros. Quando a gente paga juros, representa a diminuição dos recursos do sócio. Então, como que o recurso do sócio pode aumentar ou diminuir? Quando a gente tem receitas, receitas aumentam o recurso do sócio. E as despesas diminuem recursos do sócio. Por isso que as empresas lutam tanto para ter receitas, e quando elas precisam aumentar o lucro dela. O lucro nada mais é do que a diferença entre receitas menos despesas, elas tendem a cortar despesa, né? Já ouviram alguém falando nisso? Ah, a gente está tendo que cortar despesa. A gente vai mandar a gente embora. Vamos cortar o cafezinho. Tudo isso é para tentar gerar mais dinheiro para o sócio. Então a gente tinha 100 mil. Infelizmente, a gente teve que pagar esses juros de 500. A gente vai ficar com 99.500. Fica ainda em equilíbrio? Fica, né? Então, essa dinâmica sempre vai ter o reflexo nos dois lados do patrimônio, tanto no passivo mais o PL, quanto no ativo, figurando com as aplicações. Ó, agora a gente mudou. A gente vai vender o nosso carro com lucro. Então a gente vai aumentar o dinheiro do sócio. Qual a origem? O veículo que a gente está vendendo e um lucro que a gente vai ganhar. E a aplicação vai ser o recurso entrando no banco. Como que fica isto? A gente está tendo um lucro, uma receita. Vai aumentar o nosso patrimônio líquido. Não vai? Receita aumenta o recurso do sócio. Quanto que é o nosso lucro? Eu esqueci, não prestei atenção lá no slide. 2.000. 2.000, então a gente tinha 99.500 mais 2.000, vamos ficar com 101.500. Isso? Só que a gente também se desfez de um carro, né? A gente vendeu ele. Diminuir os 10 mil. Só que entrou quanto no banco? Quanto que a gente recebeu? Não foi 12? Sim. Então ele vai subir 79.500 para 80, 90. Me perdi. Eu sou horrível para matar. 91.500. 91.500. Então a gente teve a origem com o lucro e com o bem que a gente se desfez, e a gente aplicou o valor dessas origens no banco. Continua com o equilíbrio no patrimônio? Continua, né? Sim. Por isso que a gente expressa como balanço. A gente sempre vai ter um lado igual ao outro. Sempre. Não tem como fugir disso. Então, para fazer a expressão dessas variações,
dessas variações, a gente utiliza uma ferramenta muito importante na contabilidade, que são as denominadas contas contábeis, que nada mais é a colocação de títulos dos valores que a gente utiliza. Então, a gente tendo uma movimentação contábil, para a gente fazer esses registros, para fazer essas movimentações, a gente vai utilizar de contas contábeis. Então, exemplo, imóveis. A gente pode registrar casas, terrenos, construções, caixa, movimentação em dinheiro. Banco conta movimento. Esse conta movimento aqui é um nome que a gente costuma dar para conta corrente. Então, banco, a gente vai representar as contas bancárias. Fornecedores também pode ser duplicatas a pagar. Então, valores de correntes de compra a prazo. Clientes, decorrentes de venda a prazo das mercadorias. O capital, recurso dos sócios. Estoque de mercadorias ou mercadorias, aqueles bens que a gente mantém para revenda, são exemplos de contas, que são agrupadores dessas movimentações. Foi até o que a gente fez aqui no caso dos veículos, né? Ó, a gente tinha um veículo, compramos mais um. A gente continua utilizando a conta. A mesma conta para representar bens ou direitos ou obrigações com características iguais ou semelhantes, né? Então, nada se faz na contabilidade também sem essas figuras de contas. Aqui eu vou falar até mais na próxima aula, que são os lançamentos contábeis. Então, a origem vai ser sempre através de um crédito e representam, devem ser representadas em contas credoras, o débito em contas devedoras. Só para vocês entenderem essa figura do plano de das contas contábeis. Dentro dos sistemas de contabilidade, a gente tem esse elemento aqui, ó, plano de contas. O que que é a figura do plano de contas? Nada mais é do que um ordenamento das contas contábeis existentes nessa empresa. Então, a maneira que a gente vai representar as contabilizações são feitas pelas contas contábeis. Então, a gente já tem dentro das empresas um conjunto de contas que a gente pode utilizar para representar as movimentações financeiras dela. Por isso, quando a gente faz o lançamento contábil, a gente sempre vai utilizar uma conta para fazer essa representação. Pode ver aqui, olha só, conta débito, conta crédito. Aí a gente pode buscar esse possível nome para fazer o lançamento. Olha, vamos supor que a gente esteja falando que vai tirar dinheiro do caixa. Ele já aparece lá, conta débito. Vou usar o caixa. A conta crédito, vou usar outra conta. Não sei se deu para vocês entenderem essa importância das contas contábeis
Então, esses elementos, eles servirão de agrupadores para que possam ser feitos lançamentos. Estamos aqui falando do registro contábil, acho que eu vou deixar para a próxima aula o registro propriamente dito, que a gente vai trazer a teoria do lançamento contábil. Essa técnica que a gente utiliza hoje, ela é bem antiguinha, tá? Ela foi feita por um frei da Igreja Católica em meados de 1600. E até hoje permanece o mesmo sistema que o frei desenvolveu, o frei Luca Pacioli, até hoje. Não existiu nada que conseguisse mudar essa teoria dos lançamentos contábeis. O balancete eu também vou falar mais para frente, que nada mais é do que a representação para conferência dos lançamentos contábeis e como facilitador do balanço patrimonial. E quando a gente pensa em situação líquida, movimentação de patrimônio, a gente pode fazer tanto para pessoa jurídica, para as empresas, quanto para pessoas físicas. Vocês podem fazer a contabilidade de vocês se vocês quiserem. Fazendo essa representação, dividindo bens e obrigações, bens, direitos e obrigações. E também movimentações que vocês têm de receitas e despesas. Receita e despesa, o conceito a gente vai ver um pouquinho mais para frente. Aqui é um exemplo que a gente vai trabalhar mais para frente, acho que. Essa movimentação aqui é só uma movimentação de financeira de alguém, onde a gente faria a mesma movimentação que a gente fez no, nos balanços ali. Então, representando todos esses bens, né? Separando bens, direitos e obrigações, a gente consegue montar um balanço. Mas aqui eu fiquei na dúvida: esse primeiro item é um bem direito ou uma obrigação? A casa é um bem. Um bem, isso aí. O terreno, bem direito ou obrigação? Um direito. Terreno também é um bem. Se for dele, é um bem. O carro, ele tem um Fiat Uno. É um bem, um direito ou uma obrigação? Esse é um bem. Também é um bem. Então aqui por enquanto, bem, a moto. Bem também. Bem. Ações da empresa Alfa. É um direito já É um direito? a receber. Isso, você colocou dinheiro lá na empresa Alfa para poder receber no futuro. O empréstimo. É uma obrigação daí já. Opa, uma obrigação. Uma aplicação financeira. Direito, tá Direito. falando. Um direito? Então, um direito. Depósito bancário. Direito, um bem. Opa, cuidado. Quando a gente põe o dinheiro no banco, ele fica com terceiros, né? Então, também é um direito. Nossa, meu direito e obrigação tá incrivelmente igual. Devia ter uma caneta para a gente escrever assim, né? E o dinheiro em caixa? É um Agora é um bem. bem. Agora é um bem. Não ficou muito legível, né? Mas acho que deu para entender. Então, fazendo essa segregação, pegando
a relação de bens e direitos, a gente teria uma situação líquida positiva, fazendo o balanço dessa pessoa, pegando essa. Ah, só aqui, cuidado, que eu acabei colocando errado. Esse empréstimo é um empréstimo que a gente fez, não que a gente pegou emprestado. Então, aqui seria um direito, e aqui seriam os bens, as dívidas que o senhor Silva tem. Então, 12.600, 3.200 e 1.300. A gente vai achar uma situação líquida positiva. Professor, por que que ele que você colocou do empréstimo ele fica um direito? Ah! Que ele fez o empréstimo? Isso. Aqui é que eu esqueci de ler aqui, ó. Feito ao senhor José. Então, vamos supor que eu peguei e emprestei para um parente meu. Ah, entendi. Ele que emprestou para alguém. Isso. Entendi. Aí ele tem aqui na Caixa Econômica um empréstimo, na financeira Beto, financiamento do carro, e no Banco Delta, um empréstimo pessoal. Aí, calculando a situação líquida, 65.450 menos 17.500, ele tem um patrimônio positivo, ou a sobra recurso dele, 48.350, ele está naquela primeira situação líquida. Aí, montando o balanço dele, a gente separa, né, bens, os direitos. Vai ter a situação do ativo, relaciona as obrigações com terceiros, vai ter o patrimônio líquido sobrando ou resultando em 48.350. Então dá para fazer essa movimentação também de pessoa física, tá? Não é comum, ninguém acaba se preocupando com isso, mas seria extremamente interessante fazer esse tipo de controle. Aqui só um esquema gráfico, a gente vai voltar ele, no, essa lógica, na próxima aula, porque a gente vai falar de lançamentos contábeis. Acabei repetindo muitos slides. Então, o que eu tinha para tratar hoje com vocês era isso, era mais a continuação, falando dessas situações líquidas. Próxima aula, então, a gente vai efetivamente entrar em lançamentos contábeis. Até indico para vocês, vocês poderem acompanhar em computador na próxima aula, porque a gente vai fazer lançamentos e eu vou acabar utilizando o Excel para fazer as representações. E eu pretendo, acabei revirando meus arquivos, e eu encontrei uma ferramenta que a gente pode utilizar, já que a gente vai estar trabalhando online, que eu vou disponibilizar para vocês. Espera aí que está abrindo aqui, gente, só um pouquinho. Esse é um programinha de contabilidade bem mais simplificado do que os que a gente utiliza no dia a dia. Mas ele dá uma boa noção para que a gente faça exercícios. Por que que eu falo que ele é mais simplificado? Ah, ele não tem todas as figuras de patrimônio, RH, ele não é um sistema completo. Mas a parte de contabilidade ele tem tudo. Então tem o plano de contas, bonitinho. Tem os históricos, o cadastro de empresa, de sócio. E o que mais importa para a gente é que os elementos para lançamento contábil
são exatamente iguais o que a gente precisa. Então, conta débito. Tem as, o lançamento para conta débito, conta crédito, valor histórico, data, que são os elementos mínimos para um lançamento. E ele gera tanto a figura de balancete, balanço, demonstração de resultado, e que a gente vai poder utilizar nas aulas. Então, vai ser mais uma ferramenta para a gente ir trabalhando esses conceitos. E que vocês já vão podendo ter daí contato, como a gente faz no dia a dia essa prática dos lançamentos. Acho que vai ajudar vocês, né? O que que vocês acham? Acho bem legal. Que em geral a gente acaba não vendo isso tanto durante as aulas, quando a gente está presencial, porque a gente não tem a parte da informática junto, né? Mas como a gente está nessa situação fora do comum, a gente pode aproveitar e colocar esse ambiente já do sistema de contabilidade para vocês irem manuseando. E tá claro, eu passando para vocês, como ele é um software gratuito, não depende de internet, nada, vocês podem ficar até o final do curso usando ele. Treinando com ele, fazendo os lançamentos com ele, que vocês já vão estar se habilitando para outros softwares, que a lógica é a mesma, né? O lançamento contábil não tem muita variação, ele continua o mesmo desde 1654, acho. A data certinha eu não lembro, mas é mais ou menos 1654. Então, não mudou, vai dar para treinar. Tranquilo? Eu acho que eu vou passar pelo Lucas daí para vocês. Não se preocupem, não tem vírus, não tem nada, eu já verifiquei tudo isso. É para poder guardar nos meus arquivos. Para vocês terem com vocês. Ah, e um detalhe: ele é um software extremamente leve e não precisa nem instalar. Ele estando num pendrive, vocês conseguem utilizar ele. Só o. Faz a execução dele. Vou até mostrar para vocês. Eu vou passar para vocês. Aí, vou voltar a apresentar. Eu vou passar uma pastinha compactada. É só vocês descompactarem ela. Então tá aqui a pastinha. Abrindo a pastinha vai ter esses arquivos. É só vir aqui em contabilidade.exe. Ele já abre o programinha. Bem tranquilinho de usar, né? Não precisa instalar nada. Mas aí eu mostro para vocês como cadastra a empresa. Para selecionar a empresa, a gente usa essa telinha. Clica aqui, ó. Clica para selecionar a empresa. Seleciona que vai fazer o lançamento. E pode usar ela. Acho que vai ser interessante. Beleza, gente? Dúvidas, perguntas, questões? Para mim está tranquilo, professor. Tranquilo? Então tá bom, na próxima aula vocês vão ter exercício para fazer em casa já também. Daí vai. Ah, isso é bacana. Deixa Porque aí. às vezes na teoria a gente entende de um jeito, quando vai para a prática, daí modifica, né, o entendimento. Não. E eu quero prezar muito mais por essa prática para vocês, tá? Vocês realmente exercitem os lançamentos para não terem dificuldade. Daí até vou aproveitar para vocês exercitarem também no software, né? Vai dar para fazer um trabalho um pouquinho diferente esse período. Beleza? Ok, professor. Então tá, gente. Então, sintam-se dispensados. Até semana que vem.
Bom descanso, bom fim de semana para vocês. Obrigado, professor. Bom final de semana para o senhor também. Obrigado, gente. Imagina, Lucas, de nada. Ah, Lucas, eu vou passar para você daí para repassar para a galera, pode ser? Beleza, então. Aí eu mando o arquivo, daí você repassa para a galera. Então, bom descanso para vocês, pessoal. Eu vou passar o programinha da contabilidade. Aí o material tá todo ele lá no AVA. Então tem os slides lá no AVA e a gravação eu vou colocar lá agora. Valeu, obrigado, Lucas. Tchau, tchau.